Bom, então, dando continuidade aqui no nosso estudo, a gente viu, né, o equals. Qual é o papel do equals, né? Então, o método equals, por padrão, ele define um critério de igualdade, certo? Então, mas por que que quando a gente manda gerar o equals, ele também gera o hash code? Então, porque em alguns casos, a gente vai precisar não apenas avaliar o equals, como também o hashcode, principalmente para a gente fazer armazenamento em estrutura de dados posteriormente. Então, nesse ponto do curso, o que nós temos que entender é que, uma vez que um objeto cliente possua um CPF qualquer e um RG qualquer, e esse CPF, vamos supor, imagina aqui o CPF 1 e o RG 2. Quando o CPF for igual a 1 e o RG for igual a 2, um número de hash code, um código para esse objeto deve ser gerado idêntico. Por exemplo, vamos supor que o código vai ser 100, o hash code vai ser número 100, por exemplo. Então, toda vez que o CPF for 1 e o RG for 2, o hash code vai ser 100, por exemplo. Então, se eu tiver um CPF diferente e um RG diferente, nós vamos ter um outro hash code para esse objeto. E se novamente eu construir um CPF 1 e RG 2, o hash code deverá ser o mesmo número 100. Então, toda vez que as propriedades são consideradas iguais, então tiverem os mesmos valores, o hash code também tem que ser o mesmo. Então, por isso nós vamos sobrescrever o hash code de modo que ele utilize os dados dessas propriedades para que ele possa estar gerando o seu código. Olha só, hoje como está isso aqui? Vamos pegar aqui vamos pegar o nosso código aqui. Se nós observarmos aqui no código que nós fizemos, que nós pedimos para gerar, ele também gerou, vai gerar um hash code. Daqui a pouco vamos explicar esse hash code. Tá, eu vou tirar esse hash code, vou pôr em comentário, tá? E aquele hash code, e aquele equals que nós escrevemos para iniciar o nosso entendimento, eu também vou apagar, para limpar um pouquinho o código. Então nós temos aqui o equals, porém sem hash code. Então deixa eu fazer um teste aqui para tentar mostrar o que eu estou querendo dizer. Então aqui nós temos dois objetos, clientes, né, do tipo cliente, que são considerados iguais. Por quê? Porque suas propriedades são iguais. Então vamos rodar, olha só, eles são considerados iguais, certo? Olha lá o CPF, o RG 999 e o CPF 888. Então eles são considerados iguais.